Flórida em alerta com a chegada da tempestade tropical Fred e inundações. A tempestade tropical Fred voltou a ganhar força sobre as águas do Golfo do México no domingo e se aproxima da Flórida Panhandle, levando chuvas pesadas e tempestades perigosas com aviso de inundações. Muitas escolas na área de atuação de Fred amanheceram fechadas nesta segunda-feira. Fred toca o solo da Flórida hoje. O Centro Nacional de Furacões dos Estados Unidos, NHC, informa que a tempestade Fred está a apenas 90 quilômetros a sudoeste da cidade de Apalachicola, costa sul do Golfo do México, e segue rumo ao norte em direção à área costeira com um ligeiro aumento na velocidade durante a tarde. Assim, as condições do tempo tendem a piorar ao longo do dia com o aumento da chuva e dos ventos nas regiões de Flórida Panhandle e Big Bend. Fred está produzindo ventos máximos sustentados de 95 km/h com rajadas mais altas e algum fortalecimento ainda pode ocorrer antes da tormenta tocar o solo. Há alertas em vigor pelo NHC de surto de tempestade e de tempestade tropical para a costa sul do Golfo do México, sobre a Flórida Panhandle, região oeste do estado da Flórida que inclui 16 condados, Big Bend até o Houston e Shea, na parte leste. A onda de tempestades fará as águas subirem até 1,5 metros acima do nível do mar, invadindo a costa e provocando inundações nos trechos da Flórida Panhandle e até 1,2 metros na costa oeste da Flórida, próximo à região de Tampa, prevê a meteorologia. Após tocar o solo da Flórida esta tarde ou no início da noite, Fred deve enfraquecer rapidamente, mas são esperados que os resquícios da tempestade levem chuvas fortes e algumas inundações para o interior do continente, entre a Geórgia e as Carolinas do Sul e do Norte até meados da semana. Estima-se os volumes de chuva entre 100 a 300 milímetros principalmente nas regiões da Flórida Panhandle e Big Bend de hoje até o final da terça-feira, dia 17. O sudeste do Alabama, o oeste e norte da Geórgia e o interior das Carolinas poderão ter de 100 a 250 milímetros até a quarta-feira, dia 18, pelos avisos do NHC. Outro aviso em vigor é para possíveis tornados na costa oeste da Flórida Panhandle, sudoeste da Geórgia e o sudeste do Alabama. Os ventos gerados pela tempestade tropical Fred devem atingir os trechos litorâneos desde a Flórida Panhandle até o Alabama e o Mississippi. Fred ganhou reforço no Golfo do México. A tempestade tropical Fred começou a se desenvolver na região do Caribe no dia 9 de agosto e chegou a passar pela República Dominicana e o Haiti enfraquecida no dia 11. Os resquícios do fenômeno seguiram para o Golfo do México e voltaram a ganhar força na condição de tempestade tropical no domingo, dia 15. Fred é a sexta tempestade tropical nomeada da temporada de furacões do Atlântico de 2021 e está atuando simultaneamente com a depressão tropical Grace, que se encontra perto do Haiti nesta segunda-feira.